Acabei de dar banho nesse cão. Alguém pode me explicar o que ele tá fazendo? Alguém pode me explicar o que ele tá fazendo? Eu, sinceramente, não tenho uma explicação plausível para isso. Eu não tenho. Se alguém puder explicar, eu gostaria de saber. Vou falar a posição que a posição que o cara tá. Ó, ó. Tem condição. Acabou de tomar banho. Tem condições disso? O cara tá de cabeça pra baixo. Olha pra lá. Olha lá, ficou parado.